Salve, salve, rapaziada, firmeza. Diego Motofilme na voz, só mais um videozão. Deixa eu limpar a câmera aqui. Vamos começar mais um videozão. Estamos aqui com a varetinha de trampos, certo? E nós vamos passar ali na Honda para ver se nós encontramos agora a nova Twister 2023-300, certo, rapaziada? Essa novidade aí da Honda aí, ó, Twistona agora é 300 cilindradas, certo? E vamos lá ver como que vai ser. Então, beleza? Vou mostrar para vocês em primeira mão, certo? Se inscreve no canal. E se tiver mais novidades, se for possível fazer um test drive, em breve a gente traz aqui pra vocês, beleza? Então se inscreve no canal aqui embaixo pra não perder nenhuma novidade. Então vamos pra câmera no capacete aqui e marcha chegar lá na Honda. Nós já começa a mostrar todas as novidades pra vocês, certo? Tamo junto. Aí, rapaziada, chegamos na casa, certo? Honda. Vou mostrar aqui pra vocês. Mano, eu já vi a monstra ali, a bicha tá chave, velho. Ó, chama Santo André aqui, certo? Mano, a bicha tá chave, tá monstro. Quero só ver o que vocês vão achar da Twistona nova, mano. Tá bem ali, ó. Dica, a vermelha, hein. Ó, se liga, tem umas aqui, ó. ADV Zona, Fan, Black. Ah, vamos lá logo, vai. Vamos lá logo, vai. Nossa, mano. Aí vocês vendo a minha reação, vendo a monstro aqui, ó. Mano, ficou chave, hein, cara. Painelzão, tá bravo. Mano, é curtinho, olha onde vai a chave. Eita, pega. Esse aqui, ó, vai cantar, hein, nos rolê. Ó, bravo aí, ó. Nossa, mano. Aí, ó, cheguei aqui, ó. Já já o Henrique vai aparecer aqui. Já falou aqui, ó. Mano, já já vai aparecer as montadinhas ou 160 com essa frente aí, ó. Vai aguardando. Eu, a dúvida que eu tinha era o, se era o vermelho Marrakech, mano. E é assim, ó. Olha o paralama que da hora, mano. Caramba, essa aqui é a modelo com ABS. É vermelha com ABS sem ABS. Ó, CB Twister. Motorzão é na base do 250, certo? Monstro também. Ó, 293 centímetros cúbicos. Ó, esse aqui, ó. O que vocês acharam disso aqui, ó? Do spoiler de baixo aqui, ó. Mano, eu não achei feio não, cara. Ele combinou com a moto. Tem que ver se não é baixo pra pegar no chão. Eu posso virar o guidão aqui, né? Deixa eu ver. Aê, agora sim, pai. Ó, todos os detalhes, mano. Full LED. E aí, pai? Aí, ó, quem montou ela aí, ó. Já é fácil de montar? Já foi de boa? Saiu da caixa. Saiu da caixa, eu vi story lá, hein? Vai estar aí o Instagram do Brabo aí, ó. Rick Oliveira, vai estar aí, escrito aí certinho. Ah, pega, mano. Monstro, hein, velho? Isso aí deve ser da hora dar uns brasinhos com a bichinha. Será que vai vir fácil? A outra parece que é mais treta, hein? Isso aí já tem. Ó, essa aqui é plástico, né? Capa de tanque, isso aqui é tipo a capa. Plástico, rapaziada. Isso aí deixa mais barato na hora do bolete. Não, mas, naquelas, mas se for do preço do tanque. Naquelas, né? Não, mas ficou chave assim, mano. Os caras acertou no design. Né? Acertou, mano, na boa. Prazerona. Desde o que? 2016, eu acho, né? Mano, ó, pezinho. Rabeta aqui ficou quase igual a da N6, viu? É, então. LEDzão. Já já vai sair os eliminadores aqui, ó. Mano, imagina se eu pôr a placa aqui em cima, que é dobrado assim, ó. Nossa, já era. É, a Honda só peca na sua rabeta. É, mó grande, CBR, mano. É, gigantesco, louco, velho. Olha só, mano. Mano, isso aqui sem, com eliminador vai ficar muito louca. Nós já vai olhando aqui, ó. Ela zera novinha, já acha da hora e já vai imaginando os projetinhos, filho. Vai imaginando os projetinhos. Olha, fica, será que ele solta tudo? É, aqui. Tem a marmitona lá, pica aquela da XJ. Mas deve dar pra, ó. Sei lá, mano. Não, ele é completo. É completo? Ele é completo. Ixi, vai ter que chamar na serra, na lixadeira. É o de menos. É o de menos. Pra tirar essa marmitona aí logo, logo. Ixi, você vai ver os caras. Ela teve muita mudança na parte do motor ali, ó. Teve, os caras mudou praticamente tudo, né, motor. Mas é na base daquele 250 da antiga. Uhum. Certo. Os caras pegam mais ou menos a mesma base, né? Isso aqui lembrou, sabe qual? A primeira, mano.
Isso aqui lembrou a primeira Twister lá, ó. Essa lateralzinha aí. É cheio de coisa. E tudo fazer, chave né? Allen, cara. Eita. Já não é mais fácil com a chave 10, a chave 10 é de outra forma. Essa pedaleirinha aqui deu uma copiada da Phaser, né? Mas dá, ó. Pega, firmeza, hein? Bastante escapamento muito não, mano. É, agora que eu vi ali embaixo que tem nele, não curti muito não. É muita coisa nele. Muita embaixo. Coisa, né? Mas os caras já vão. Se tirar aquele... isso aí já vai ficar com. Os caras vão fazer aquele 2 em 1, certeza. 2 em 1. Um difusor. Difusor. Olha, a vista de cima aqui, ó. Mano, olha só. Imagina daqui pra cá sem nada. Já era. Rapaziada, motorzão completo aí, ó. Mano, lembrou muito a Twister antiga, essa parte aqui, ó. A vela desse lado. Acho que não vai poder ligar aqui não pra nós ver. Mas mano, aqui, esse bagulho da chave aqui ficou muito louco. Oi? Onde vai a chave aqui, ó? Ficou da hora, mano. Grandona, mas disse que na 160 é, já, tem... já vai ter, mano. Já já vai ter. Olha aqui, ó, o bagulho de carregar o celular ali, ó. Isso aqui eu já tinha visto no site já. Tá evoluindo. Tá evoluindo, hein, mano. É, ah, mas na PCX já tem. Prepara as titãs. As titãs já vai ter. É, ó. Mano, é da hora, rapaziada. Muito louca, mano. Vou fazer um filminho dela aqui, já já a gente volta com mais opiniões, né, rapaziada? A curiosidade, ó. Eu olhei na foto e cadê o botão daqui, ó? Se liga como é que é, ó. Só vai ter o botão do lampejador aqui, da buzina, da seta. E pra ativar o farol alto tem que apertar pra frente, ó. Já era, farol alto, aí desativa e o lampejador. Ficou da hora esse punho aqui, mano. Mais uma novidade também, ó. Esse aqui lembrou bastante o punho da Hornet. Mano, é muito igual, cara. Muito igual o da Hornet. Esse painelzinho queria ver ligado, hein, mano. Pode sentar? Pode mexer. Aí, ó. Mano, ficou chave, velho. Essa frentona aqui. Aí, rapaziada, vê a vista aí. O que vocês acharam da vista aí, ó? Será que vive no motovlog? Eita, pega, já dá pra ter a noção aqui, ó. Aí, ó. Igual, mano, muito igual da Hornet. E esse aqui ficou da hora, ó. Funciona fácil também ali, ó. A nova aperto do botão ali, ó. Todo novo aqui, ó. A mesinha ali é igualzinha a antiga. Mas esse bagulho da chave aqui é louco. Vou botar pra lá aqui. Eu vou fazer o filminho pra vocês aqui agora. Macho. É isso aí, rapaziada. Estamos saindo da Honda aqui, certo, mano? Deixa nos comentários o que vocês achou da moto, certo? Lançamento aí. Mano, agora deu uma inovada, cara. Agora deu uma inovada. Não ficou mais do mesmo. Deu uma boa mudada pra diferenciar a cara dela, certo? O preço, falei pra vocês ali, ó, 21.500, se eu não me engano, modelo ABS. E acho que é 20.500 com freio combinado. Então, rapaziada, o preço dela é 21.500 no dia de hoje, certo, família? É bom ficar atento no período que eu gravei o vídeo pra ficar sempre atualizado o preço, porque o preço muda toda hora. Então, no mês de janeiro, agora eu tô gravando esse vídeo, é 24 de janeiro de 2023, ela tá 21.500
e a modelo ABS e 20.500 o modelo com freio combinado, certo, mano? Eu acho que não compensa você pegar o combinado não, mano. A não ser que você gostou da preta, que a preta é louca, mano. A preta é muito louca. Vou deixar a foto dela passando aí na tela. Tem as cores disponível: preta, que é modelo combinado. Tem uma vermelha com freio combinado e tem a vermelha com freio ABS. E tem a dourada, que é freio ABS também. Ó, freio combinado. Tem a preta e tem a vermelha. E com freio ABS tem uma dourada e uma vermelha. Certo? Vou deixar passando a foto de todas elas aí no vídeo. Deixa nos comentários a sua opinião de qual é a mais chave. A vermelha acho que é o carro-chefe, né, mano? E a preta é bonita, mas o ponto negativo dela é que é a freio combinado. Eu acho que por essa diferença de preço não compensa combinado, mano. Compensa mais você investir um pouquinho mais e pegar freio ABS. Certo, mano? Então deixa aí nos comentários. Vai estar passando todas as novidades aí, certo? Se sair ela de teste, a gente vai vir fazer um teste nela, beleza? Então, acompanha o videozão aí, ó. Essa novidade de primeira mão, certo? Tamo junto, se inscreve no canal.